jeito dela, na minha produção dela, que tá me dando na vontade de ligar, mas só vou que atitude na vida dela, só resta a proteção de dela. Chega agora e depois esquece. E tu não me merece. Por quê? Mas o jogo virou. Como é que fica essa situação? Sabe o que? Sabe o que?